Partida entre só o braço aí no meio. Entre quem? É, agora é só uma partida. Melhor de três, demora pra caramba. É o canal do que do Recanto Direto, você tomou Manjolo. Aqui é barril, hein? Canal Sido aqui do Recanto Direto, você tomou Manjolo. Nosso amigo, qual é teu nome? Marcos. Esse é o Marcos. Estamos aqui no torneio, hein? Você tomou Manjolo. Recanto Sertanejo número 1. Nosso amigo é Rânia. Rânia. Ei, disse é Brita, é jogo. É Brita. Agora está passando os bons. Agora é o jogo dos bons, os ruins saíram. É só os bons. Esse é nosso amigo ali ao vivo, camisa do Brasil. É brasileiro, é nóis. Só os bons agora, hein? Canal Tudo aqui do Recanto Direto. De onde? Você toma Jolo. Ao vivo, lugar de mulher bonita e homem feio. Diz que é feio, mas é arrumado, mas tá bom, né? Tá na moda. Amanhã não acha fazer o quê, né? Canal Sino aqui do Recanto, hein? Tu já te deu o cartão pra tu se inscrever no canal? Não, né? Quero meu canal. E divulga, é. Se tiver algum lugar que tu quer dizer que eu venha pra gravar alguma coisa, é só chamar. Amanhã tu entra lá, te inscreve, compartilha, faz qualquer coisa. Visualiza as partidas nossas. Tu mora onde? Ponte Alto do Norte. Ponte Alto do Norte. É aqui perto, né? Eu não conheço. Este é o canal Sinuquinha do Recanto. Direto, você tá manjoso. Meu Deus. Não tem pra mim, tem vídeo pra gravar até amanhã. Nem que hora que nós gravamos aqui. Ei, ei, ei. Aí eu, aquele celular que carrega a internet, é aquele outro, né? Não, ele carrega a bateria do celular. Tá, quanto aqui? Vê quanto tá. Não, não, depois a gente vê, agora não vê não, porque tá carregando. Vidão, tá gravando. Opa, monstro! Ô, monstro!
Isso é um homem, né? Isso não é um homem, é um cavalo. Ei, meu amigo, mas acho que pode ter perdido o jogo. Pode ter perdido. O homem é prudente. O homem é prudente, hein? É o canal Sinuca do Recanto de Gá, direto. De onde? Você toma jolo. Caramba, moço. Agora, se morrer no meio, você perde, né? Essa é a partida, né? Aí vai... Acabou. Errou e acabou. Errou e acabou. Agora só tem uns bons, hein? Nada. Bola rolando, torcida não. Quem sabe jogar no torcida? Vamos! Vamos! Vai, amiga, hein?